começar aqui a filmagem aqui para colocar no YouTube. Isso aqui são as marcas que vão iniciar a brincadeira e o passeio católico da Moto Romaria. Aqui inicia essa Moto Romaria, muitos casais. Esse aqui é o presidente do Motoclube. Certo, voando baixo. E muita família junto também, mais um casal, colega. E vai às 8 horas a gente lá, viu? E aqui é a minha brincadeira.